pegar uma onça com a vara curta. Agora, segura! Isso sim é grave. Fala galera, que curte o trabalho da família Treme Treme. Estamos a todo vapor para a volta do maior som automotivo do mundo, Carreta Treme Treme. Várias novidades aí para vocês que curtem som automotivo. Breve mais informações aí para vocês. Alô família, tudo bem? Estamos aqui no galpão da grande família Treme Treme aqui em Marituba. Olha que chegou aí, recém-chegado, os alto-falantes da Bomber. E aguardem, galera, um novo projeto, a nova Carreta Treme Treme. Tudo novo de novo. Vem comigo. Alto-falantes da Bomber. Alto-falantes Bomber. Tá chegando aí a nova Carreta Treme Treme. Olha essa belezura aqui, ó. Essa belezura aí, minha produção, já colocando já o alto-falante da Bomber. E aguardem, galera, a nova Carreta Treme Treme, um novo projeto. Família Treme Treme, de onde veio esse, tem muito mais. Fala galera, estamos direto da Treme Treme, aqui no Pará. Aqui um pouco da plotagem. Galera colocando as baterias, trabalhando incansavelmente. Baterias Condor aí, meu grande amigo Edilson, da Elox Distribuidoras. Fala, Joe! Fala! Joe tá trabalhando aí juntamente com toda a família Treme Treme. Bárbara Negra lá atrás também, ó. Missão aqui. Olha aí, pessoal, para quem acha que é fácil, ó. Sabadão, ela está de volta. O maior som automotivo do planeta. As baterias. Os amplificadores som digital. Fontes usina. Muita novidade aí. Aí, enquanto fio, galera. Fala, Luiz. Grande Luiz, Bárbara Negra. Daqui um pouco estamos na estrada, né, Luiz? Se quiser, sábado e internet. Sabadão, juntamente com a galera do rock, completando 25 anos do aniversário. A equipe mais antiga do estado do Pará e uma das maiores do Brasil. Olha aí a quantidade de fio, pessoal. Pra quem acha que é fácil, né? Só apertar o play, né, Luiz? Acha que é só dar a voltinha, né? Né, Joe? O pessoal aí tava esperando a bateria aí já há algum tempo. Estamos aí a todo vapor para voltar. Dia 25 tem o nosso Natal também, um grande evento. Dia 19 tem a final da MTM aqui no estado do Pará, um grande evento que a gente vai estar organizando. Muita coisa nova aí. Turnê no Chile, turnê na Argentina, turnê na Bahia. Queria mandar um abraço pro Danilo. Também turnê em Rio Grande do Norte. Queria mandar um abraço pro pessoal da Argentina, Silvana, Senhor Monte, Leandro Solis, Pablo da MTM. Muita coisa nova aí. Queria mandar um abraço pro Cabeção, que vai
vim inaugurar esse novo projeto com os DJs aqui da Treme Treme no Pará. Queria agradecer também a Bomber Alto-Falantes por ter projetado esse magnífico falante pra gente, tá dando um suporte fora do comum. E final de semana a gente vai fazer esse lançamento aí. Fabiano Serafim vai estar aqui com a gente também, o Josias, toda o time da família Treme Treme vai estar aí dando aquele suporte. Muito obrigado a Som Digital aí também. Olha a bagunça, galera. Vocês imaginam, muita novidade, muita modificação na Treme Treme. Tudo novo de novo. Tudo novo de novo. Aqui, ó, mais outra novidade. Olha a nova máquina que vai puxar a Treme Treme. Agora é um Scania, papai. Agora é um Scania. Pessoal, até sábado a gente vai estar mantendo vocês informados. Aí a nova plotagem, usina sempre com a gente, Bomber agora, esse lançamento. Beleza? Um abraço, fique com Deus. Fala, Luiz, manda um abraço pessoal aí.